Você vai apanhar. Vai cair. E vai se levantar. Cada vez que você entra no ringue, é contra ele que você vai lutar. Eu acredito nisso no boxe e acredito nisso na vida. Adonis Johnson, um boxeador treinado por Rocky Balboa. Filho do Creed? É. Tá brincando? Ninguém mais tá ligando pro Balboa. Quer que eu lute com ele? Você me ensinou como lutar de novo. Devo lutar contra essa coisa. Não queria isso? Queria. Então faça acontecer. Eu quero que faça acontecer. Vai fazer? Não. Eu sei que vai. Porque você é um Creed. Creed. Nascido para lutar. Segunda, depois de A Dona do Pedaço. Em Tela Quente, Coca-Cola. Oferecimento Coca-Cola. Juntos a magia acontece.